Fala aí galera, beleza com vocês? Thiago Malho aqui para mais um vídeo aqui para o canal. Hoje eu vou apresentar para vocês uma biblioteca fantástica do meu amigo Daniel Silva. Ele foi o desenvolvedor geral da biblioteca. Essa não teve nenhuma pitada minha, tá? Essa foi literalmente ele. É fantástica, recomendo para mim no mercado, né, de VST, de biblioteca para Contact, no quesito pianos, pads, pianos acústicos, EPs, holds, cordas, leads, órgão. Cara, é essa biblioteca, tá? É a NK Stage Full. Por que full? Que ela sofreu uma atualização. E aí essa atualização deu realmente um boom na biblioteca. Você tem ali coisas que na versão anterior não tem. E eu recomendo você comprar diretamente com o desenvolvedor a cópia original. Tá, é o Daniel Silva. Eu desenvolvi com ele a Vintage X, tá, que foi um sucesso, graças a Deus foi muito legal. A galera absorveu, né, o pessoal que é fã daquela timbragem de pianos elétricos, né, de FMs, né, aquela leva de sons das baladas. Muita gente gostou, elogiou. Daniel fez uma voltada para a galera que curte mais acústicos, né? Pads. E essa biblioteca, cara, ela tem uns lances muito interessantes. A começar que ela tem um lance que você solta um loop ali de batera. Fantástico. E ainda tem o Continuous Pad, né? Pra galera que curte o worship é com essa biblioteca mesmo. Tá? Recomendo demais, demais. É fantástica. Os sons de pianos acústicos são lindíssimos, um melhor do que o outro, tá? Os EPs também são fabulosos, tá? Tem EPs aqui que nem tem na Vintage X. Então, se você já adquiriu a Vintage X e quer adquirir a NK Stage, você pode ainda fazer o layer das duas bibliotecas. Tu abre no Contact 1, aí tu abre lá no canal MIDI 1, a biblioteca de baixo também, né? E aí você habilita ali a função layer para você tocar tanto a NK quanto a Vintage X, todas juntas. Ah, posso soltar o loop da NK mais o pad continuous e mais usar um som da Vintage X ao mesmo tempo? Pode, com certeza você vai conseguir sim. Lembrando que NK Stage, desenvolvedor Daniel Silva, tá? Ela é fantástica, uso direto, tá? É fantástica, tem tudo. Tipo assim, é um teclado, cara. Essa biblioteca, ela é um teclado inteiro, tá? Que você pode levar ele aqui no HDzinho, debaixo do seu braço, num pendrive, tá? A qualidade sonora, o sample, né? É lindíssimo. Irei estar demonstrando para vocês agora alguns timbres, não todos. O review oficial já está no canal, mas irei fazer outro, tá? Irei fazer outro com algumas outras opções que eu não demonstrei. Vou demonstrar para vocês aqui nesse vídeo o loop, o pad continuous. Vou fazer um layer em tempo real. Irei demonstrar alguns timbres de algumas categorias. Tipo, ah, vou demonstrar aqui do piano elétrico. Pá, aí vamos lá, vou demonstrar agora dos pads, das cordas. Não todos, tá? Então, galera, para quem não conhece, recomendo você conhecer, tá? Se aprofundar nesse universo de instrumentos virtuais, tá? Porque a qualidade realmente é fascinante, a sonoridade, né? O trabalho que o Daniel teve para fazer a NK, cara, é um negócio assim, um cara sozinho fazer isso, ele merece o mínimo, né, de reconhecimento por esse trabalho. Porque ficou excelente, tá? Não é porque ele é meu amigo não, mas vocês vão ver aí. Bota o fone e viaja, viaja aí. Não é viaja na minha tocabilidade, não, é no timbre, tá? Porque se for depender de mim, tu vai chorar aí. Vai ser horrível, vai ser horrível. Então, vamos lá. Temos aqui, ó. Banco dos pianos acústicos. Então, temos aí, ó. White Grand, Royal Grand, Grand Imperial, Grand Land, Silver Grand, tá? Tem toda a gama aqui de pianos acústicos. Vou demonstrar uns quatro aqui para vocês. Uns quatro, seis, sete. Vamos aqui com White Grand. Então vamos lá.
Show. Vamos aqui pegar mais um. Para você escolher o piano, pessoal, vocês têm que clicar aqui, ó, nesse pianinho mesmo aqui, ó. Tem um ícone do pianinho, você clica ali, ó. Na verdade, não é no pianinho, é no nome do timbre mesmo, ó. White Grand. Clica aqui. Vamos ver aqui, ó. Royal Grand. Olha a polifonia, cortou nada. Ainda tá soando grave, ó. As camadas, vamos lá, levinho, médio, agressivo. Muito bem feito, muito lindo. Vamos lá. Vamos agora aqui pro Grand Imperial. Show de bola. Vamos pro próximo ali. Vou pular aqui agora. Vamos aqui para o C7 Grand. Esse aqui é top, eu gosto. Mais um aqui da série dos pianos acústicos. Vamos para o Supernatural. Supernatural. Legal que o Daniel se preocupou até de pôr ali o design ali do teclado, né? A imagem do teclado. Bonito. Vamos pegar aqui agora o Silver Grand. Maravilha. Agora eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou voltar lá no primeiro piano, o White Grand. Vou soltar um loop aqui, ó. Tá vendo? Aqui tem um liga e desliga aqui, ó. Desligado, ligado. Aí se você apertar o play, o loop entra, ó. Aqui é o volume do loop, ó. E nessa seta de mais e de menos, você tem a opção de escolher o tipo de loop. Vou avançar aqui uns dois aqui, ó. Um, dois. Aí tu dá stop e play. Ó. Maneiro. Aí agora eu vou colocar um continuous pad, beleza? Então você vem aqui, ó, continuous, tá vendo? Vou ligar ele. E aqui eu dou play. Aí, ó. Aí, como todos sabem, deixa eu tirar aqui o continuous e o loop. Como todos sabem, galera, o continuous pad ele funciona como? Primeira e quinta. E aí, qualquer acorde que você fizer daquele campo harmônico vai casar em cima daquela primeira e quinta que o pad tá ali eternamente, né? Cara, essa biblioteca é uma mão na roda para vocês, tá? Loop pra caramba.
Continuous Pad vários, tá? Você tem como mexer ali no cutoff, no volume independente, e ainda você pode alterar a voz, né? No caso aqui, ó, tá vendo aqui? Aqui tá Dó. Eu posso, por exemplo, botar aqui a primeira voz como Mi e o quinto grau dela, que é o Si. Cadê o Si aqui? Deixa eu ver. Vamos ver aqui, dar o play aqui pra ver se entrou Si bemol ou Si. Não, entrou o Si mesmo. Então aí, ó, você pode selecionar ali a voz, né? Ah, a música de hoje é Creio que tu és a cura, Gabriela Rocha. Então você vai soltar lá. Aí, ó. Me escutas quando... Vai ficar isso aí, ó. Aí dê stop ali, aí você quer fazer isso aí, galera, pelo seu teclado, controlando. Então você endereça, né? Tudo aquilo ali é endereçável. Você vai poder pegar, né, o mouse ali, clicar com o botão direito e selecionar onde você quer que o fader ou que knob do seu teclado faça ali a função. Coisa muito fácil, todo mundo sabe fazer isso hoje em dia. E aí você dispara o loop, né, do contact por um fader ou um botão qualquer, ou um pad do teclado. Depende do modelo que você está usando também. Tudo é endereçável, tá? Lindo, lindo. Vocês conseguem fazer tudo ali. Faz 5 layers, 4 do banco do geral, né? E mais o primeiro banco, que é o sol dos pianos acústicos. O geral que eu falo é que tá tudo lá. Lead, cordas, pad... piano elétrico, holds, tá? Aí vamos lá, pô, cara, só que esse loop aí, ele tá muito lento, tem como acelerar? Então, galera, tem esse botão aqui, ó, tempo tap. O que que é o tempo tap? É aquele botão que você toca a levada do metrônomo do andamento da música que você vai tocar. Então vamos supor que eu quero esse andamento aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Então você vem aqui no tempo tap, 1, 2, 3, 4. Ficou tempo 96 ali, dá o play. Aí, ó. Aí é esse loop que tá rolando. Ah, não quero esse. Quero esse aqui, ó. Vamos avançar aqui pro loop 5. Vamos ver o que que ele vai tocar. Olha aí, ó. Aí tu vai lá e solta o continuous pad. Vou trocar aqui o tom. Vou botar em Dó. E aqui o quinto grau de Dó é quem? Sol. Olha aí. Que legal, hein? Não sou worshipeiro não, galera. Tô tentando. Nada contra também. E aí, ó. É só viajar, ó. Então aqui, galera, você tem o continuous pad, tem o loop, tá? Quer mudar o tipo de levada do loop, né? Aquele que fica o bumbo uma vez só, ou o aro várias vezes, tu tem como trocar ali. Ah, eu quero o continuous pad com outra em outra tonalidade. Você tem como trocar ali também, tá? Tem como você trocar. Agora eu vou lá. Olha aqui, ó. Interessante essa parte aqui. Tá vendo aqui esses quatro faders? Isso aqui é o seguinte, pessoal. Isso aqui é para você endereçar os timbres do layer. Então temos aqui o piano, tá? Então vou dar mute nele, ó. Não toca nada. Então vou habilitar aqui o Track 1 aqui, ó. O fader 1. E venho aqui na opção Mods. Tá vendo aqui, ó? Mods. Aí ele me mostra aqui os quatro... Layer, ó, 1, 2, 3, 4. As quatro possibilidades de soma de timbre. Então vamos aqui na categoria. Aí eu tenho digital piano, pad, choir, string, brass, synth, lead,
guitarra e baixo e o Word. Então vamos pegar a minha preferida, né? Digital EP. Aí você no vermelhinho é a categoria, aqui embaixo no pretinho é para escolher o timbre da categoria. Então aqui vamos lá, eu quero vamos pegar aqui um cara que maneiro aqui, ó. Um clássico aqui, ó. Mid-grand, né? Aí tu fala assim: "Ah, pô, mas eu queria um mid-grand com um full tines. É possível? É possível." Então aqui, você vem aqui no full tines e habilita aqui o fader 2, ó. Pronto, agora os dois estão habilitados. Aí você vai falar: "Poxa, cara, mas eu queria um som de string junto." Então você vem aqui no 4, no aqui, ó. E você seleciona string. Aí vamos lá. Eu gosto muito de string que tem atraso, né? Slow, pronto. E habilita o 3, né? Tem que habilitar. Então vamos lá. Aí tu vai lá e fala: "Pô, mas aí eu vou soltar um loop para ficar maneiro." Então você vem aqui, ó, no tempo tap, ó, vai ser nesse andamento aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 121, dou play. Aí agora eu venho. Top. Lembrando que eu soltei o loop sem o continuous pad. As cordas eu estava sendo manualmente aqui, tá? Se você ainda assim quiser soltar o pad, pode soltar também, tá? Temos aqui, ó, controle de coros, cutoff, release, grave, médio, agudo. Cara, tudão na cara ali para você editar do jeito que você quiser, tá? Temos aqui o botão, ó, de categoria que você seleciona. Tem o transpose, tem o octave. E aqui eu quero salvar um timbre. Por exemplo, eu montei esse aqui agora na hora aqui para vocês. Olha lá, o mid-grand, full tines e o slow string. Como é que eu salvo isso nos meus favoritos? Então você tem 15 pré-definições. 15 não, 16 pré-definições aqui, ó, tá vendo? 16. Dessas 16, galera, eu tenho já duas ali salva, que eu salvei quase agora. Então na pré-definição 3 ela tá vazia. Então o que que eu vou fazer? Ó? A1. Essa aí, ó, romance mais ballad. Então olha como é que ficou. Aí a 2 eu criei aqui também. Foi o full tines mais slow string. Só que tem que habilitar o slow string aqui. Ah, eu quero criar, igual eu fiz. Então você vem aqui no 3, aí ele zera, tá vendo? Não vai ficar nada aqui. Nem o piano tá tocando nada. Então vamos lá no mods. Aí você vai lá no. Aqui, ó. No banco. Tá zerado, né? Vamos escolher aqui, ó. Vou botar um piano elétrico. Vou escolher aqui o EP80. Pronto. E aí vou colocar esse EP80 com mais um outro cara aqui, ó. Vou colocar ele com uma corda. Essa corda vai ser essa aqui, ó. LGD String. E vou somar também com um piano acústico. Vem aqui, ó. Habilito os três, né? O primeiro sempre é o piano acústico, tá? O vermelho, galera. Os demais são todos dos quatro layers aqui. Agora eu vou botar um piano acústico. Aí eu vou botar aqui, deixa eu ver quem eu vou botar. Vou botar. Aqui, ó, Standard G. Tá. Então vamos ver como é que vai ficar isso. Lembrando que você pode dosar o volume de cada um, ó. Quero abaixar as cordas. Então tu vem aqui, ó.
Beleza. E como é que eu salvo isso, Malin? Tu vem aqui, galera. Nesse botãozinho aqui, ó. Quer ver? Aqui, ó. Story. E clica no 3. Pronto. Save. Ela viu lá? Então você cria sua performance, a combinação do timbre que você quer. Combinou? Terminou de combinar? Você vai lá no Story, aperta ele e em qual favorito ali ele vai ficar. No caso, na 1 e na 2 eu já tinha montado antes de fazer o vídeo. E a 3 eu montei aqui em tempo real com vocês. Vamos lá agora para... Vamos zerar isso tudo aí. E vamos agora mostrar... Vamos agora mostrar, né? Os demais timbres. Demonstrar aqui para vocês é pad e choir. Então temos aqui, ó, tudo isso de pad, tá, galera? Vou demonstrar só uns três aqui, ó. Vamos pegar aqui o worship. Tá aí um pad do banco... se chama worship, né? Do banco de pads. Vamos pegar aqui o analog, o famoso analog, né? Então vamos lá. Show. Mais um só. Vamos pegar aqui o atmosphere. Pô, Malin, queria somar isso aí com piano. Tem como? Então tu vem aqui e habilita o piano. Galera do chip se amarra nisso, véio. Mas é top, é top. Beleza, vamos aqui para outra categoria, tá? Já mostrei os pads. Para de synths. Então vamos pegar aqui, ó. Synth tem todos esses aqui. Vou pegar o primeirão aqui, ó. Eita, sempre esqueço de habilitar aqui. Vamos lá. Então esse aqui é o Synth Sam. Vamos pegar aqui o... Esse aqui é o Super Sal. Vamos aqui para outro. Vamos ver esse aqui, ó. Fantasy. Top. Mais um aqui, ó. Vamos aqui para o Super Bass, ST Bass. Legal também. Vamos agora para o banco de brass. Então tem um saxofone. Monofônico, né? Apertou a tecla seguinte, anula a anterior. Soprano. Soprano é fiel, hein? Gostei. Tem articulação. Vamos pegar aqui, ó. Swell pop. Massa demais. Vamos pegar aqui, ó, o Session Brass. Pra galera que curte aí fazer naipe de sopro, ó, maravilha. Vou pegar aqui, ó, Sun Latino.
Tem um trompete no final, fazendo crescente. Vamos lá demonstrar agora alguma coisa aqui do outro banco. Vamos para o banco de cordas. Então vamos aqui para o string, action string. Legal, mais agressivo, né? Vamos ver para o chamber string. Esse é mais filme, né? Legal também. Vamos aqui para o full string. Mais orquestra. Vamos aqui para o primeiro, né? LGD string. Bonito também. São vários, né, galera? Já tem o review no canal com a demonstração, tá? Completa. Vamos agora para os timbres de guitarra e baixo. Essa guitarra clean aqui. Legal, legal. Vamos ver aqui o driver. Para fazer o solinho, né, no meio da gig. Vamos ver agora aqui o acoustic guitarra. Violão, maneiro. Vamos ver aqui o baixo com slap. Massa. Vamos para outra categoria agora. Vamos para o Word. O Word é os órgãos. Tem Vox também. Vamos ver aqui o head organ. Massa também. Lembrando, galera, que o rotor, né, a caixa Leslie, é endereçável tanto para o modulation quanto para o pedal, tá? Eu não enderecei aqui, então a gente vai usar o timbre do órgão cru, mas no review que eu fiz da biblioteca NK Stage tem a demonstração do órgão com a caixa Leslie, tá? Full órgão. Essa gaita aqui me lembra Stevie Wonder, hein? Vamos lá. Pô, bonita. Show, Daniel. Órgão Catedral. Muita coisa boa, hein? Não dá para demonstrar tudo, né, galera? Tem bastante coisa. Vamos ver aqui o Vox 1. Olha aí, ó, respondendo a sensibilidade. Take 6, mano. Top. E tem muito mais coisa, galera.
Vou demonstrar aqui para finalizar. Já demonstrei Word, Lead, Synth. Esqueci do Synth. Não, Synth já foi também. Aqui, ó, Trance. Muita coisa legal. Dá para você fazer uma produção inteira, tá? Tem batera também. Tem tudo. Tem baixo, guitarra, cordas. E aí você... Aqui, acho que aqui é a batera. Muito legal, cara. Daniel caprichou, como sempre, né? E tem outras funções aqui, galera, que também está bem explicado em outros vídeos, tá? Esse vídeo aqui é o que estava faltando no canal relacionado a NK Stage, tá? E recomendo muito que você tenha aí no seu contact, tá? Nas suas bibliotecas, esse carinha aqui tem que estar. Tem que estar. Vou finalizar agora aqui fazendo para vocês o layer dos EPs, cara. Isso é uma coisa mais bonita do que a outra. Vamos usar esse aqui, ó. Esse. Tá aparecendo para vocês aí na tela? Vou misturar com mais um outro carinha aqui. Deixa eu ainda vou mostrar os holds, né? Tem uns holds, vou mostrar. Vamos pegar aqui o romance, famoso romance. Vamos habilitar aqui os dois canais e vamos lá. Então, galera, você que quer adquirir a biblioteca NK Stage Full, tá? É a última versão, top, completona. Se você mandar, né, um zap para o Daniel, ele é o vendedor e o desenvolvedor da biblioteca, e você falar que você veio através deste vídeo, Daniel, vim do vídeo do Malen, lá do canal do Malen, então você vai ter um desconto. O cara que for e não citar meu nome, não citar que veio por este vídeo, ele vai pagar o valor real. E se você falar que veio pelo canal do Malen, através deste vídeo que você está assistindo, você vai ter um desconto que o Daniel vai dar. Beleza? E vou continuar aqui demonstrando agora para vocês aqui mais alguns layers de EPs, que fica bem legal com loop, com o Continuous Pad. Vamos lá. Tirar o romance aqui. Vou colocar o Galaxy. Vou soltar aqui o loop aqui, ó. Loop de número 7. E o Continuous Pad vou deixar em dó mesmo. Continuous Pad. E agora o loop. Aumentar o volume do loop. Vamos lá. Muito bonito, velho. Caramba. Eu não sou usuário de Continuous Pad ao vivo, mas depois de ter essa experiência aqui com a NK, cara, vou repensar, hein? Primeiro pelo loop, né? Você vai ter que também mandar um ponto pro batera, que o batera tem que ouvir isso aqui, senão vai ficar um negócio meio... vai desandar. Mas assim, dá pra fazer. Dá pra fazer. Tu manda uma saída pra ele lá no ouvido dele. Vamos lá fazer mais um layer aqui, ó. Vamos pegar aqui um piano acústico, então...
Pegar aqui o piano acústico. Liberar aqui a opção do piano acústico. Vou pegar aqui, ó, o Royal Grand. E vou, na verdade, vou fazer o seguinte, pessoal. Vou demonstrar os holds que eu não demonstrei, né? Então, deixa eu zerar aqui essa aqui. Vamos lá. Vou pegar aqui, ó, o MK1. Vamos ouvir aí. Lindão. Mais um Rhodes aqui, ó. O RD762. Vou soltar um loop aqui com o Rhodes. Vamos lá. Caraca, top esse, hein? Legal, cara. Legal, legal. Vamos pegar mais um Rhodes aqui, ó. Sweet Case. Top. Para fechar, um piano acústico. Para fechar, um piano acústico, liberar aqui. E aí vamos de Studio Grand 1. E vamos pegar aqui, ó, um som de cordas. A corda número 1, isso aí. Então vamos lá. Alterar aqui o continuous pad para tom de Fá sustenido de Lá maior, né? Que aí vai ser Fá sustenido. Vai ser Lá. E aqui tem que ser Mi. Lá e Mi. E aqui eu vou soltar o loop de número 8. Vou mudar o andamento. Vamos acelerar mais isso. Tempo tap. 260. Dá o play agora. Olha que legal, cara. Muito show. Então, vale a pena adquirir, tá? NK Stage. 4 layers mais o piano. Então, 5. Efeito de coro, reverb, cutoff, octave, tá? Transpose, pad contínuos, loop, podendo escolher o tempo que você quiser, a velocidade, né? O andamento. Tudo ali endereçável. Uma biblioteca com mais ou menos aí uns 110 timbres,
Tá, não contém direito, mas tem mais de 100. É, dá para você fazer uma produção inteira só com a NK, tá? Dá para você fazer uma produção inteira, ela tem tudo, baixo, bateria, violão, cordas, lead, tem tudo, tudo. E quem for adquirir e falar pro Daniel, né, quando você for lá, o número para você adquirir a NK vai estar aqui debaixo deste vídeo. Adquirindo e dizendo: "Vim pelo canal do Malen". Desconto, tá? Vai ter um desconto. Quem for por outro caminho que não seja por este vídeo, não tem o desconto. Tá legal? Então espero que vocês tenham gostado. Parabéns ao Daniel aí por mais um trabalho fantástico, tá? No ramo aí de produção musical, de bibliotecas para contact. Arrasou. Timbreira, excelente. Galera do Worship vai curtir muito, vai curtir muito. Todas as ferramentas para a galera que toca Worship e para quem não toca também, tá? Então, abraço aí do Malen para vocês. Espero que tenham gostado. Fui!